Tudo bem, amigos? Boa tarde. Tô hoje numa tarde de domingo bonita, muito bonita, que eu vejo aqui pela minha janela, né? Dias ensolarados, enfim. Tô nessa tarde muito bonita para falar com você uma coisa que eu descobri hoje de manhã, estudando a carta de Paulo aos Colossenses. Veja bem, eu não vou ficar citando o versículo para você, porque eu quero mesmo de coração que você leia a carta de Paulo aos Colossenses inteira, tendo em mente que a Bíblia não foi criada com capítulos nem com versículos, né? São recursos que entraram na Idade Média, entraram depois da invenção da imprensa, com a intenção de facilitar a localização de textos bíblicos para citá-los, tá? Mas você deve ler a Bíblia como se não tivesse capítulos e versículos. Você deve ler as cartas de Paulo, por exemplo, como cartas, na sua totalidade. De preferência, desliga a TV, desliga a internet, sai da frente do computador, ou se quiser, lê pelo aplicativo, entende? Mas totalmente ciente, totalmente absorvido por aquela leitura. Aí você lê a carta de Paulo aos Colossenses e você vai se alimentar dela, tá? Eu já tenho feito alguns vídeos falando das cartas de Paulo, porque as cartas de Paulo, elas são assim profundamente espirituais, não que as outras não sejam, mas elas trabalham com uma coisa importante para o evangelho, para quem é cristão, que é a liberdade do evangelho, tá? Então veja bem, o que eu quero falar hoje à tarde é sobre a liberdade em Cristo. Lá em 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 12. Eu não sei a referência de cor, mas eu sei o texto, né? Então veja assim, aqui diz, ó: todas as coisas me são lícitas, mas nem todas me convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas eu não deixarei me dominar por nenhuma delas. No contexto desse versículo, o apóstolo Paulo, ele fala de várias coisas. Ele fala do litígio entre irmãos, ele faz aqui uma lista de vários pecados que afastam o homem de Deus. Vários pecados que não devem estar na vida do cristão. Ok? E aqui em Colossenses, o apóstolo Paulo, ele começa falando de novo sobre essas questões profundas. Porque desde que o apóstolo Paulo começou a pregar o evangelho, ele já tinha um problema, que era o fato de existirem cristãos judaizantes. Vou te explicar o que é um cristão judaizante. Tem um contraste claro entre o Antigo Testamento e o Novo Testamento. O Antigo Testamento, ele consiste de proibições, de coisas que não se pode fazer, tá? O Antigo Testamento é não. Não pode isso, não pode aquilo, não pode aquele outro. Só que baseado na lei de Moisés, o sistema religioso, ele criou uma série de regras periféricas que na verdade nem eram compostos da lei, eram instruções deles mesmos, eram instrução humana. E quando esses cristãos, quando esses judaizantes se converteram, creram em Cristo, eles trouxeram um pouco dessa bagagem para o cristianismo. Só que o Novo Testamento, o novo pacto de Deus com a humanidade, ele não se baseia em proibições, ele se baseia em liberdade. Nós estamos livres em Cristo. Cristo nos chamou para a liberdade. Tá? Bom, o apóstolo Paulo, nas igrejas onde ele pregou o evangelho, né, onde ele ganhou pessoas para Cristo, onde se estabeleceram comunidades cristãs, ele tinha um problema, que era ele pregava o evangelho da liberdade e depois vinha atrás dele outros cristãos judaizantes e pregavam este outro evangelho misturado com o Antigo Testamento, misturado com o judaísmo. Então eles tinham, digamos assim, saído do sistema religioso. Eles tinham saído do sistema judaico,
mas não queriam deixar aquelas práticas, aqueles rudimentos para trás. Eles ainda eram escravos da lei. Eles não estavam vivendo a liberdade em Cristo. E o apóstolo Paulo, ele tinha uma preocupação muito grande de que os verdadeiros cristãos soubessem que eram livres em Cristo. Aí diz aqui, no capítulo 2 de Colossenses, versículo 16. Ai, meu Deus, eu erro nessas coisas de proximidade da câmera. Portanto, que ninguém faça para vocês leis sobre o que devem comer ou beber, ou sobre os dias santos e a festa da lua nova e o sábado. Tudo isso é apenas uma sombra daquilo que virá. A realidade é Cristo. Não deixem que ninguém os humilhe afirmando que é melhor do que vocês, que diz ter visões e insiste numa falsa humildade e na adoração de anjos. Essas pessoas não têm nenhum motivo para estarem cheias de si, pois estão pensando como qualquer outra criatura humana pensa. Elas não estão ligadas a Cristo, que é a cabeça. Cristo controla o corpo todo, o alimenta e mantém unido por meio das juntas e ligamentos. E assim o corpo cresce como Deus quer que cresça. Aí mais adiante, no versículo 21. No final do versículo 20, tá? Diz assim: Não obedeçam mais a regras como estas. Aí segue no 21. Não toques nesta coisa, não prove naquela, não pegue aquela. Todas essas proibições têm a ver com coisas que se tornam inúteis depois de usadas. Olha bem que palavra forte. Inúteis depois de usadas. São apenas regras e ensinamentos que as pessoas inventam. Ok? De fato, essas regras parecem ser sábias ao exigirem a adoração forçada dos anjos, a falsa humildade e um modo duro de tratar o corpo. Mas tudo isso não tem nenhum valor para controlar as paixões que levam a imoralidade. Então vamos traduzir para os dias de hoje, para a nossa linguagem que acabamos de ler. Né, eu vejo assim que as pessoas mandam perguntas nos canais, né, do Mário Persona, do Caio Fábio, acho que em menos escala do Akel, né, sobre essas questões. Cristão pode fumar? Pode. O evangelho não é proibição. O cristão pode fumar. Ai, meu Deus, o irmão Júnior falou que cristão pode fumar. Que horror, que horror. Aí outro vai dizer: Ah, já que pode, eu vou fumar, né? Cara, isso é um pensamento muito tacanha, né? Nós vemos aqui que o apóstolo Paulo diz: Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas me convêm. Todas as coisas me são lícitas. Mas eu não vou me deixar dominar por nenhuma delas. Querido, não é porque você tem liberdade de fazer uma coisa que você tem a obrigação de fazer essa coisa. Não é assim. Porque eu posso, eu tenho que fazer. Não é assim. Entende? Você pode fumar? Pode. Você pode beber? Pode. Você pode ir numa balada? Pode. Não tem proibição. O evangelho não consiste de proibições. Mas aí eu vou te fazer umas perguntas que eu faço para mim mesmo e que eu aplico na minha vida. Isso vai te aproximar de Deus? Isso vai aumentar a tua comunhão com Deus? Fumar vai te trazer algum benefício físico ou espiritual? Beber vai te trazer algum benefício físico ou espiritual? E numa balada? Vai te trazer algum benefício físico ou espiritual? São perguntas que tu deve se fazer. Por exemplo, eu recebo convite de festas quase toda semana. Aquelas pessoas que me convidam, provavelmente me convidam porque gostam de mim, eu também gosto delas, né? Em algumas até gostaria de ir, festa de aniversário, festa de casamento, em algumas eu até vou. Entende? Mas eu avalio, né? Se nós somos cristãos verdadeiros,
nós temos o Espírito Santo habitando em nós. Se nós somos cristãos verdadeiros, nós temos a mente de Cristo. Logo, não precisa a gente viver de proibições. Nós podemos viver uma liberdade responsável. Nós fazemos aquilo que nos aproxima de Deus. Ou, no mínimo, aquilo que não vai nos afastar dele. Você pode ver um filme de terror? Pode. Mas isso vai te edificar de alguma forma? Isso vai te aproximar de Deus? Você é obrigado a ir? Não. Ou qualquer outro filme, filme pornográfico, né? Qualquer outra coisa. Você pode? Pode. Mas isso vai agradar a Deus? Porque veja bem, o cristão ele não vive para si. O cristão, deliberadamente, ele vive para Cristo. Ele vive para agradar a Cristo. Ah, mas e se algum dia eu fraquejar e assistir? Se algum dia tu fraquejar e assistir, Cristo te perdoa. Cristo apagou os nossos pecados. Não é assim, ah, se eu tropeçar uma vez, acabou tudo, tô arruinado. Não. Não é assim. Mas Cristo fala conosco por meio do Espírito Santo que habita em nós. E o mínimo que ele espera é que nós sejamos honestos conosco e com ele também. E façamos o que agrada a ele e o que é bom para nós. Porque a vontade de Deus, ela é boa, perfeita e agradável. E ela é para nos beneficiar. Cristo fez a sua lei pensando em nós. Deus não precisa de leis, Deus não precisa de regras. É isso, queridos. Nós temos que viver a liberdade cristã. O evangelho não é proibição. O evangelho é liberdade. O evangelho de Cristo não proíbe nada. Nada. Mas se nós somos de Cristo, não vamos nos deixar dominar por nada. Nós vamos fazer o que agrada a Deus. Eu espero que tenha ficado bem claro. Eu espero que depois de assistir esse vídeo, uma pessoa não diga, ah, então eu vou fumar mesmo, eu me esforcei tanto para parar de fumar, e agora o rapaz ali tá falando que lá tá no evangelho que a gente tem liberdade para fazer tudo, eu vou fumar. Quem tem o Espírito Santo não pensa assim. Quem tem a mente de Cristo não pensa assim. Quem tem o Espírito Santo e tem a mente de Cristo, faz o que agrada a Cristo. Ok? Fique na paz. Eu espero que essa palavra tenha te fortalecido, tenha te edificado. Se você gostou, dá um joinha. Se você não gostou, dá um dislike. Se você quer comentar alguma coisa, comenta aqui embaixo. Mas não deixe de se inscrever no canal, que nós vamos estar tratando de outros assuntos tão ou mais profundos que esse. Ok? Fique com Deus.